Esse carro tá fazendo barulho estranho. Ih, menino, não tem nada de errado aqui não, deixa de ser chato. Meu carro tá ótimo. Oh, meu Deus, esse carro vai deixar nós na mão, vó, pelo amor de Deus. Essa bateção aí não é nada não. Meu carro não tá batendo coisa nenhuma, menino. Não tá fazendo barulho nenhum. Ah, que é isso, vó? Eu falei pra senhora aí, ó. Ai, meu carro parou. E agora?